aqui que ela é grátis. Eu acho que se vocês já viram aqui que tem missões, olha isso aqui. Essa skin aqui, eu já posso conseguir ela. Olha aí, essa skin aí que tá na tela. Eu já... Véi, olha, essa skin aqui, ó. Essa. Eu já posso conseguir ela. É só eu tocar aqui que eu vou conseguir ela. Toquei. É minha. É minha! Meu Deus! Cadê, véi? Não, véi. Meu Deus, véi. Que felicidade. Se ela for um especial, véi, o trem vai pegar. Tá. Ela é uma lendária. Olha isso! Vai combinar, sabe com o quê? Com a pegada que tá no passe. Com essa pegada aqui, olha. Vai combinar com essa pegada de hambúrguer. Aqui. Essa daqui vai combinar. Véi, eu vou jogar umas... Véi, não vou jogar a partida. Depois eu mostro mais pra vocês, gente. Fica por aqui, eu só fui passar pra avisar isso. Consegui tudo. Olha isso. Eu ainda vou tentar conseguir essa skin aqui, ó. Tá vendo ali um B ali em cima? Ó. Calma aí, gente. Deixa eu sair aqui. Olha isso aqui. Essa skin aqui, ó. Eu quero muito essa. Então, gente, é isso aí. Eu só fui pra passar pra avisar mesmo que tinha isso. Que eu consegui também pegar essa skin. Então é isso. Tchau.